dar um pause aqui. Cara de cobra. Tô olhando aqui em cima essa base pra ver se não tem ninguém. Mas tá sem escada. Que base, ah, tá. Aquela plataforma que os caras fizeram aqui no topo. Aham. Uhum. Tô vendo um cara, tá de cama. Aonde? Merda, tô cansado, velho. Usa penquila se você tiver mais de um. Olha aí, você tem. Nossa, parece que ele tá naquela árvore da raiz. Ou desceu pro power plant. Vou usar penkiller aqui, velho. Mas se você tiver só um, Castelo, não usa não, viu? Não vou usar não, só tem um. É, não usa não, só porque na hora que você tomar um tiro, aí você vai ter só uma opção, correr. Tô vendo o cara, ele tá na... Tá na árvore mesmo. Não tem aquela árvore que tem uma raiz que o pessoal gosta de ficar... Tá na estradinha? Sim, pra cima da estradinha um pouco. Deixa eu ver se eu vejo daqui. Seja paciente que ele vai estar aí na sua mira mesmo. Tá de sniper? Tá com arma grande. Que susto da miséria, cara. Ixi, a gente atirando no field, lá embaixo. Olha quem que faz, ó. Meu W tá com uma manija, dá dois cliques sem eu querer. Começa a correr. Tô vendo ele, tô vendo ele, vou pegar, hein. Ele tá aí mesmo? Tá. Já foi. O que é isso? Tava com M4A3. Cansadeira do caralho que meu boneco tá. GPS. PDWSD, muito importante. Olha o cara, como você morreu? Tá com M240, ele é o 5 sangue, vou pegar o sangue dele que é muito importante. Pegar a roupa dele. Opa, alguém deixou de arquinho aqui, ó. Vou enterrar o corpo dele, hein. O cara parou o caminhão na power plant, hein? Deixa eu ver aqui, tá na parte de trás da power plant. Se sair daí e subir pra cá, você me fala. O caminhão... Tô. Peguei ele.
Matei. É um só? No motorista, velho. Eu acho que é um só. É um só? É, tá de machete. Pega esse caminhão aí. Belo tiro. Boa. Ele ainda não morreu, vou dar pra... Já foi. Entrei na sua agora. E aí, quer que eu vou ir? Deixa eu ver o que é que ele tem, se ele tem chave. Não possui chave. Vamos pra onde? Escondendo ainda. Ah, mas vambora, porque o cara vai ficar escondendo. É negro que tá sem arma. Se o cara tivesse armado, ele tinha atirado. Pra um 16. Sim. Vou na frente aqui. Que eu vou ver a posição dele. Desgraça, zumbi. Zumbi vem correndo com tanto desespero. Esse filho da puta. O mercado tá limpo. Ai, tem gente atirando em mim. Aonde? Da onde é? Silenciosa. Não sei, não sei. Silenciosa. Eu vi tiro de MK, de M16, eu acho. M14, sei lá. Pô, o cara tá me vendo. Onde é? Qual a sua posição? Não sei, Castela. Tá longe, muito longe. Tiro de silenciosa. Só aqui, aquela que você viu, eu não andei muito não. Acho que esses caras estão lá no muro do outro lado. Já vi, em cima da Fire. Tá em cima da Fire? Positivo. Ah, mas o cara tá atirando aqui em mim? Bota ele 11 pra trabalhar aqui. Já foi. Boa. O cara tava com uma arma silenciosa, viu, Castelo? Se eu não me engano, foi M4. Ou então, não é M4 não, é a MK12. É isso mesmo. Cadê você? Vai querer subir lá? Tô aqui pra trás, tá vendo? Ah, eu não. Olha o risco que a gente corre de subir. Tô vendo o caminhão. Vambora. Eu vou arriscar, vou lá. Boa, em cima. Castelo.
Peraí que eu vou pegar o carro pra rodar. A puta do zumbi me bateu nada, velho. Tiro 500 de live. Conseguiu deixar minha tela mais ou menos preto e branco. Mosquitada do caralho. Tem um cara morto aqui embaixo também. Possivelmente ele matou o cara. Vamos ver se vai ter gente lá em cima. Se tiver gente lá, se vai ser faca na caveira. Espera. Tem. Um corpo tem ali na frente. Tem alguém capelando, no mínimo. Um corpo aqui. Cuidado, hein. Tô subindo o morro aqui. Nossa, um arbusto ali na... Tá atirando, nossa! Aonde? Matou, Castelo. Matou lá de cima. Esse hacker, filho da puta, ele me acertou só um, como? Tá lá em cima, lá, Castelo. Eu morri pertinho da base deles. Muito mentira, lá, assim, cara. No campo aberto ali do aeroporto. Pertinho. Olha lá, foi o Ural. Tá falando com você, Castelo. Você tá rodando, né? Com o caminhão. Não, sou eu não. Eu estou parado, tô indo andando. Setecentos metros. Tô vendo seu corpo lá. Nossa, tá ligado. Tô olhando lá pra cima, velho. Não tô vendo ninguém, cara. Você não vai ver mesmo, não, com essa. Ficam deitados. Esperando alguém chegar. Aí viu que tem gente. Aí eles vão lá e atiram. Nossa, uma porra do capiguloso. Se fudir, velho. 643 metros, então botei 700, cara. Levanta, fila da puta. Matou? Não, nem vi ainda. Tá no seu corpo, é dois. Mapa? Pera aí. Um já foi. Deixa o outro parar, Castela. Não precisa ter pressa, não. O outro tá rolando. Isso, deixa. Deixa ele parar, se mirar. Não precisa ter pressa, não. Filho da puta tá correndo. Deixa ele correr, que se você ficar atirando o outro vai ter visão pra você. Dá uma olhada no outro, que o outro deve estar em pé te caçando. Ele... Você mata o outro lá de cima. Ele tá indo pra Fire. Se ele subir lá eu pego. Miserável, foi embora.